Como eu disse, no Serão, fiquei muito feliz com várias gerações de filhos meus estarem aqui, porque isso demonstra o quanto eu amo a religião, o quanto eu amo vocês, né? E só o amor constrói. Mas a verdade está aqui, a gente poder fazer religião com carinho, com serenidade, né? Com tranquilidade. Cada um que bate na sua porta é o que precisa. Ou de uma palavra, ou de um afeto, ou de um sorriso. Mas principalmente ele busca a força do orixá. A gente não pode negar isso. Eu sou escolhida pela Manhãçã. Esse é meu caminho. Que a Manhãçã possa abraçar todos. O seu carinho, possa defender com as suas espadas, né? Seu orixinha afaste toda a negatividade, todos os erros, toda a tristeza do caminho de vocês. E se em algum momento a tristeza, a angústia for maior, vocês sabem que vocês têm, além do orixá que rege, o elendar de vocês, uma grande mão. Posso trazer força, posso trazer alegria, posso trazer misericórdia. O Senhor rege muito bem, posso abrir o caminho todo o que nos faz paz, discernimento, com serenidade e com clareza. Tudo aquilo que realmente é verdadeiro, tudo aquilo que for de paz e crescimento, que todo o tempo que estão lá, a todos os filhos. Me para minha
I'm gonna go.
Thank you.
Oh,